Edson, primeiramente, obrigado pelo convite de ter aceitado participar do nosso projeto. Que o Marcos hoje está numa outra live também, porque nesse momento de quarentena, a forma que a gente tem de lidar, de trabalhar, sabe um pouco sobre uma arte que é a fotografia, e ainda mais dentro do território. Para quem está escutando a gente, que não sabe, o Geoparque Seridó, que era projeto, fez 10 anos de projeto agora, já é um geoparque aspirante, candidato a ser um geoparque mundial pela Unesco, uma decisão que deve vir no final desse ano, começo do próximo, dependendo desse momento que a gente está vivendo. Mas a gente, muito provavelmente, a gente espera que a gente receba esse selo, sendo o segundo geoparque mundial no Brasil, segundo e terceiro, porque temos mais um candidato. Dentro do projeto, nas lives com o Geoparque Seridó, a gente vai conversar nas segundas e quintas-feiras com alguém do território para falar um pouco sobre o geoparque, sobre como o desenvolvimento sustentável através da geodiversidade. Então, Jetson, eu queria que você falasse um pouco sobre você inicialmente. A gente tem algumas perguntas. Vamos ficar atentos também às perguntas do pessoal que está interagindo com a gente, para a gente conversar um pouco sobre fotografia da bio e da geodiversidade. Você pode se apresentar um pouco para a gente? Eu, Jetson, né, estou aqui em Coar Novos, né, o cara que saiu daqui para estudar, fazer faculdade de geografia fora, tive a oportunidade de estudar, graças a Deus, fazer um mestrado em meio ambiente. Naquele momento a gente trabalhava muito com base da desertificação, né, que é uma temática que permeou a discussão na década dos anos 2000 aí, né, estava bem em voga essa discussão da desertificação, e depois a visitar outros lugares aqui do Seridó e vislumbrar que aquela discussão da desertificação, na verdade, era meio mitológica. Não é que a desertificação não exista, ela existe, mas é a história de que tudo iria virar deserto e que não existia nada de natureza, e que a região do Seridó era muito pobre, a Caatinga era muito pobre e tal. Isso a gente começou a desmistificar, né? Aos poucos a gente começou um trabalho em 2004, foi quando a gente começou esse trabalho de registro, de fotografia de fauna, da ave e fauna da região do Seridó. E neste momento a gente conseguiu fazer um levantamento naquele instante, né? Só no ano 2004, em torno de 70 espécies de aves. 60 espécies diferentes, né, fotografadas no município de Curral Novo. São registros fotográficos realizados desde 2004 até os dias atuais, com cerca de 167 espécies de aves diferentes. Ao longo desses anos, obviamente, outros colegas foram se apaixonando pela fotografia de natureza, pela fotografia de aves, e a gente foi contaminando, digamos assim, né, o vírus da fotografia, do meio ambiente, do geoparque, da natureza. Foi contaminando esses colegas, o amigo Eugênio Oliveira, o amigo Tiago Felipe, Pedro Morgan e outros fotógrafos, digamos assim, que se apaixonaram pela natureza da região do Seridó e pela ave e fauna. Então hoje esses colegas, juntamente, todo mundo junto, conseguiu fazer esses registros aqui da região e principalmente aqui da região do Currais Novos. São Vicente, Florânia, Tenente Laurentino, Serra Corá, até Equador, Parelhas, Carnaúba dos Dantas, todos esses municípios a gente tem andado ao longo desses anos, e isso fez com que a gente tivesse, digamos assim, um banco de dados muito grande no que diz respeito à ave e fauna dessa região. Sim, isso que você fala da desertificação é muito importante, porque é uma visão que é vendida, de certa forma, sobre o interior do Nordeste, do Seridó, há muito tempo, ainda desde a época da colonização, como se aquilo fosse um território sem vida, né? Mas a gente sabe que não é assim. E aí eu vejo muita fotografia importante para isso, para desmistificar essas lendas sobre o Seridó. E aí, por isso, é uma arte fundamental em geoparques também. A Caatinga, na verdade, né, a Caatinga do Seridó, ela é muito rica, né? O Seridó, nós estamos numa região assim, na depressão, na região da Chapada da Borema, então vários
dessa que abriu não a encontra uma diversidade, uma biodiversidade muito grande, vai da fauna, a flora, né, a microfauna. Então, assim, são várias visões e várias vertentes e vários viés que devem ser abordados, digamos que podem ser abordados dentro desse projeto do Geoparque, né? Essa parte da avifauna é um pedacinho, né? Isso, e a gente vê essa diferença muito também nas paisagens, que a gente vai desde a Serra de Santana, subindo com aquela paisagem serrana, aquele clima gostoso, por exemplo, o João Marcelo, que está aí, pode falar muito bem lá de Serra Corá, descendo para a depressão de Currais Novos, descendo até Parelhas, São Paulo, que também é muito ampla, como também na geodiversidade, que é um dos pontos fundamentais de trabalho do Geoparque. A geodiversidade também, vale salientar também, que isso é muito interessante, isso é um paralelo a ser feito. A geodiversidade, na verdade, ela corrobora para essa biodiversidade. Então, assim, a morfologia da região do Seridó, né, a geomorfologia da região do Seridó, o fato de você sair de altitudes, por exemplo, de 120 metros na encosta da Serra de Santana, do lado de Santana do Matos, e do lado de Guaranau você está na altitude. Tem uma morfologia bem diferente de solos, de rochas, e tudo isso corrobora, digamos assim, para essa biodiversidade. Sim, isso são microclimas que vão gerados, pequenos ecossistemas locais que se refletem tanto na diversidade natural da região, que é fantástica e vale a pena todo mundo conhecer. Jetson, a gente tem algumas perguntas específicas também sobre a fotografia. A gente vê as suas fotos, são fotos belíssimas, aquelas de drone que você fez agora para aquele nosso trabalho, muito, muito, muito bonito. Relação à fotografia da Caatinga, que o clima da região, ele é muito, ele se tem uma amplitude térmica às vezes muito ampla, né? A gente sabe, a gente está vindo agora de 7, 8 anos de seca, retomando agora um pouco dos açudes, das barragens estão começando a encher, algumas já transbordaram. Em relação à fotografia da Caatinga, com essas diferenças, em época de chuva, em época de seca, porque a gente sabe que são paisagens que mudam completamente dentro do geoparque, de acordo com o clima, né, nesses períodos chuvosos e secos. Em relação à fotografia, que mudanças você vê importante em relação ao equipamento, à visão do fotógrafo para fotografar bio? Bom para fotografar paisagem, não é o período melhor para se fotografar avifauna, por exemplo, né? É um período que a gente tem que ter mais cuidado com os equipamentos, porque você vai pegar chuva, você então tem que proteger os equipamentos, isso é fato, né? O voo de drone, nesse período de chuva, a gente teve bastante dificuldade, inclusive, de fazer aquele levantamento. Eu ainda não consegui nem ir a Carnaúba dos Dantas, tanto pela pandemia como pelo período chuvoso, que impediu a passagem em alguns riachos, em alguns locais. Devido à quantidade de água, a gente não conseguiu passar, as estradas vicinais muito ruins, então os veículos, eu quebrei meu carro duas vezes para fazer parte daquele trabalho, então, assim, não está muito fácil de andar, mas é um período que a paisagem em si, né, fica muito bacana de você fotografar, porque está tudo verde, né, tem muita água, a luz, né, a luz nesse período de chuva, ela favorece, digamos assim, a luminosidade, né, o sol irradiado. Bate no solo, bate nas plantas, então você tem uma difusão de cores, né, no espectro do visível bem melhor para fotografar, então dá para você explorar essa cromia. Sim, a gente viu naquelas fotos maravilhosas. Existem, a gente sabe que dentro do geoparque existem alguns locais que com chuva ficam complicados de acessar, como por exemplo o Vale Vulcânico, tem aquela trilha bastante complicada com chuva, que é bastante complicado. A mata fecha. Então, você diria que esse é o momento para fotografar, digamos que a paisagem mais focado na biodiversidade do que na biodiversidade. Exatamente. É um período bom para você fotografar a biodiversidade, a parte de flora, né? Então, assim, por exemplo, nesse período começam as florações, então você tem
a possibilidade de fotografar muitas flores diferentes que só aparecem nesse período, linques, musgos, alguns insetos, né? Os colegas gostam da macrofotografia, como Pedro Morro, gostam desse período agora para fotografar a quantidade de insetos que aparecem, borboletas, mariposas. Então, um período muito bom. Não é que as aves você não consiga fotografar, você vai conseguir, mas tem espécies que, por ter mais folhas, né, na caatinga, por a caatinga estar vestida, digamos assim, você vai ter mais dificuldade de conseguir fazer os registros fotográficos de aves que se escondem em meio à mata, né? O contraste do fundo azul, né, do céu azul, né, a ave passando lá no céu azul, então você vai ter muita nuvem, né? Então, assim, às vezes o tempo que você vai ter para fotografar, ele se torna menor do que no período de seca. No período de seca, a gente consegue alguns registros fotográficos mais limpos, assim, com um fundo de fotografia bem melhor. E aí, né? Por exemplo, geralmente a gente nesse período agora está mais cinzento, né, por causa das chuvas, então você pega um tempo mais cinzento, então você tem que bater o branco ali para conseguir. Elas preferem usar no modo automático, justamente para que a câmera regule isso, porque facilita, né? Os equipamentos hoje eles têm essa facilidade, né? Mas para quem trabalha no modo manual, né, assim, tem que dominar um pouquinho a abertura, exposição, né? É o período que a gente vai tentar fazer. Quem fotografa sabe disso, que a gente sempre trabalha com velocidades altíssimas, né? Então a gente termina tendo que explorar um pouco. Não explorar tanto, porque quando você aumenta muito isso, você granula muito a fotografia, né? Você perde na qualidade, né? Então, assim, tem todo um jogo de cintura que a gente tem que ir fazendo e tentar chegar no equilíbrio. Eu sei que não dá para você na hora, porque você vai depender da quantidade de sol, de luz que você tem naquele dia para você fotografar. E até por foto também, talvez você tenha que configurar por foto também, momento, né? Cada momento está feito. E em relação no geoparque, num panorama mais geral, quais os horários, tipo de luz que você prefere a campo para poder para fotografar, digamos, no geoparque, por exemplo, né? Depende do que você quer da sua fotografia. Então você vai escolher um geossítio que você vai fotografar, por exemplo, o Vale Vulcânico, né? O melhor horário de fotografar ele é à tarde, né? Devido à posição do sol, né? É o horário que ele vai estar melhor iluminado. As fotografias dele realizadas pela manhã, a gente perde muito porque ele está na sombra, né? Então, assim, vai ter mais pretos, mais escuros, você vai ter que compensar no ISO. Então, você tem que dominar um pouco a questão da posição geográfica do geossítio que vai ser fotografado, e organizar a sua visita de forma que você possa explorar melhor, digamos assim, a luz naquele ambiente. Por exemplo, você tanto fotografa de manhã como tarde. De manhã você consegue uma luz fantástica, cedinho, por volta das 6 horas da manhã, bem como ao final da tarde você pode explorar um pouco, né, as sombras. Então, assim, é tudo uma questão de se programar um pouco e pensar a fotografia que vai ser feita antes de ir para o campo. E aí os seus conhecimentos como geógrafo e o seu mestrado também ajudam? Ajuda bastante, né? Assim, na verdade, a gente tenta unir um pouco a geografia, as ambientais que vão, ao longo dos anos, a gente vai aperfeiçoando, claro, a vivência, né, ao longo desses anos, bem como a gente tenta unir isso a esses conhecimentos do próprio geoparque, né? Porque, assim, o conhecimento geológico, o geoparque trouxe esse patrimônio geológico, assim, para perto da população, né? Hoje, todo mundo, a gente costuma dizer que é especialista em meio ambiente, todo mundo é especialista em aves, todo mundo é especialista em rochas, né? A geologia, isso é muito bacana. O conhecimento tem que ser popularizado, a ciência tem que ser popularizada.
É, e esse é um dos pilares do Geoparque, né, que a gente precisa divulgar bastante o conhecimento científico. O posicionamento aí do Eugênio é muito interessante porque a pandemia tem deixado mais as pessoas em casa, né, liberado mais espaço para o meio ambiente se desenvolver. É, você tem essa percepção também da maior pureza, como o Eugênio tem colocado aí? Tem, com certeza. Nos anos a gente observou que no campo, na região do Seridó como um todo, na região serrana, principalmente, né, com o turismo de segunda residência. Então, essas pessoas procuraram mais o campo nesses últimos anos, e essa procura pelo campo fez com que, digamos assim, essas pessoas cuidassem melhor do campo. A pessoa que está voltando para o campo hoje não é a mesma que saiu do campo, né? Porque ela saiu do campo, ela foi para a cidade, ela estudou, ela conheceu o novo, ela conheceu que existiam regras de convivência, regras de higiene, de limpeza, e elas estão retornando ao campo. Então elas voltam com outra consciência, com a consciência ambiental, com a vontade de cuidar. Quando ela morava no campo, ela tinha uma cultura diferente do que ela absorveu da natureza. Sim, e a gente tem visto isso bastante. Agora, Jetson, a gente pode até dizer que você se especializou muito também em fotografia de drones, né? As suas fotos de drones são, as suas fotos e filmagens de drones que a gente tem acesso a algumas são maravilhosas. É, você tem algumas no seu perfil do Instagram, né? Também, quem quiser conhecer um pouco mais, pode ir Acessa lá, lá. acessa a gente lá no Instagram. Em relação à fotografia de drone, a gente sabe que você tem um drone mais profissional, câmera 4K, mas que dicas você teria que querem iniciar? Comprar um drone e achar que porque comprou um drone vai ser um bom fotógrafo, vai conseguir. E como todo equipamento, ele precisa dos conhecimentos para operacionalizar esse equipamento, digamos assim. E esses conhecimentos para operacionalizar o equipamento, ele passa pelos conhecimentos da fotografia. É a posição, é o horário, é a luz, né? Então, assim, tem que ter um pouco, é o enquadramento, né? Então, assim, mesmo sendo drone, um equipamento com a câmera 4K, que vai fazer ótimas fotografias, que está num ângulo diferente, desculpe, um ângulo diferente do que nós estamos acostumados, não adianta somente o drone pelo drone, né? A gente tem, porque se você vai pegar o drone, vai tentar fotografar de frente para o sol, vai ficar muito estourada a foto, muito branco, etc. Certo. Então tem que ter aquele conhecimento fotográfico básico para poder conseguir bons resultados. Sim. E aí, puxando um pouco, não da questão do drone, mas da questão dos conhecimentos fotográficos, o Silas pergunta aqui para você se você. A fotografia noturna a gente tem feito, né, tanto a de grande exposição como a de longa exposição, como a fotografia com o uso de lanternas, né? Na mina Brejuí mesmo, a gente conseguiu fazer algumas fotografias muito bacanas lá do subsolo, utilizando iluminação artificial, né? Colocamos alguns refletores, algumas lanternas em locais e conseguimos umas fotografias bem bacanas da mina Brejuí. Quanto à fotografia de aves noturnas, que a gente chama muito aqui na região de corujadas, né? A gente faz algumas corujadas com o uso de lanternas, né? É um pouco mais difícil, exige um pouco mais de trabalho. As aves noturnas da gente, elas não são muito arredios, eles não se aproximam muito, né? Como ocorre em outras regiões do país, que você consegue fotografar algumas corujas muito de perto. Então aqui a gente tem um pouco dessa dificuldade. Eu acredito que em decorrência da própria caça, né, os animais tentam se preservar bastante, bem como a gente tem utilizado, feito uso de fotografia de câmeras de armadilha, né? A gente tem usado algumas câmeras de armadilha para conseguir fazer alguns desses registros fotográficos,
né? Então, é um outro recurso interessante e a gente tem conseguido alguns registros muito bacanas aqui na região, com câmeras de armadilhas, que dá um resultado fantástico, né? Termina pegando animais que a gente não nem imaginava que existissem, né? E são coisas que a gente vai divulgar aí futuramente. Tem muita coisa, tá organizando muita coisa para divulgar nos próximos meses. É, isso é fundamental para o catálogo da biodiversidade. É, pede para você falar um pouco sobre a popularização do seu trabalho lá junto ao Vem Passarinhar, né, nas escolas lá do território. Isso. Aproveitar aqui para mandar os abraços, porque senão a gente vai falando, falando e esquece dos É. amigos que estão na live aí. Mandar um abraço ao amigo Eugênio aí, colocando aí sempre suas colocações fantásticas, né? Esse meu grande amigo de muitos anos já de estrada, né? A Ranieri aí também, que está entrando aí, também outro cara fantástico. O Luiz lá de Parelhas, um grande fotógrafo também, um grande amigo lá de Parelhas, um cara que trabalha pelo meio ambiente, o Jorge. O Luiz tem lá a Malhada Vermelha, que é uma propriedade fantástica. As cachoeiras estão com água nesse período, chovendo lá, ele postou foto. Muito bonito, uma fazenda excelente. E outros colegas que estão entrando aí, dando os parabéns. Então, parabéns a todos. O trabalho da gente, na verdade, ele é um trabalho o objetivo maior é levar o conhecimento do que nós temos, o potencial que nós temos de meio ambiente, de fauna, de flora, para popularizar isso para a população, que possa conseguir o que a Caatinga tem, que o nosso seridó tem. A gente não vai cuidar dela. Então, a gente vai cuidar a partir do momento que a gente ame, e para a gente amar, a gente precisa conhecer. Então, nosso papel é o de tornar conhecido, né? Quanto ao Vem Passarinhar, a Janaína lembrou muito bem, um projeto fantástico, idealizado aí por Janaína, por mim, por Dr. Eugênio. A gente conseguimos fazer alguns, concorrer a alguns editais aí, da justiça, e pegar um recurso. Trabalho fantástico, mérito dela. Ela realmente trabalho que ela faz com as crianças nas escolas, e é excepcional. E esse trabalho tem dado bons resultados. É um trabalho que nós fizemos algumas placas indicativas para colocar em alguns geossítios com a ave e fauna da região do Seridó. Então, tá lá em 190, acho que na placa tem 195. Depois desse momento, a gente já conseguiu mais duas espécies. Então, são 195 espécies lá no local, onde o turista ele pode chegar ao geossítio, identificar as espécies de aves que existem naquele geossítio e existem em todo o Seridó. Isso é um trabalho muito importante. E levar para as crianças, para as escolas públicas, as espécies de aves que existem na Caatinga. Que existe o Rio, né? É um urubu rei, por exemplo, uma espécie linda, que voa aí em cima da Serra de Santana, aqui no Trangola, Serra do Corá e toda essa região. Então, assim, poxa, ele conhece mais a fauna do Pantanal, da Amazônia, do que a fauna da casa dele. Né, capacitar professores de geografia, de biologia, de ciências, para trabalhar isso com os seus alunos em sala de aula. Isso é algo que a gente tem que trabalhar muito, muito, e eu acho que é um papel muito importante que o Geoparque vai ter na sociedade. E é um posicionamento aí que o Gilson, né, está colocando agora, que é fundamental para também o turista e o guia de turismo. Então, a gente parte da fotografia e a catalogação dessa ave fauna para disponibilizar material para o turista, para o guia de turismo e gerar uma economia sustentável através do geoturismo na região, que é o que o Geoparque se propõe a fazer. Inclusive, mandar um abraço aí para Dilson, né? É um guia turístico fantástico aqui da região, um cara estudioso. E, assim, esse trabalho nosso é se aperfeiçoar e ter o um conhecimento para apresentar esse material para o turista. Então, assim, a Caatinga, ela é muito rica. Ela é muito rica em termos de ave fauna, de flora, de insetos. E, assim, mas a gente precisa pegar esse conhecimento, que é científico até então, popularizar
canalizar esse conhecimento, que é o que a gente tem tentado fazer, e colocar isso para as pessoas, para o máximo de pessoas possível, porque as pessoas vão valorizar mais a nossa região. E eu acho que, em relação à Caatinga, é até bom a gente frisar que é um bioma que só ocorre no Brasil e é o único que ocorre somente no Brasil. Então, ele é brasileiro da alma até todas as suas expressões, e ainda mais é nordestino, né? Então, é fundamental, eu acho, que a gente focar muito, né, nesse conhecimento sobre a Caatinga, gerar mais informações, gerar mais dados e divulgar isso através das produções científicas, da popularização científica. O Eugênio pede aqui para você dar algum conselho para quem gosta da fotografia e quer se aventurar um pouco na Caatinga para fotografar não somente as paisagens, mas a fauna, para quem está, eu acho, começando e tem esse interesse. É uma câmera fotográfica, né? Assim, as pessoas ficam muito receosas, essa coisa assim, eu não tenho uma câmera muito boa, eu tenho uma câmera que o zoom é pouco, né? Como é que eu faço, né? A primeira coisa é começar, né? Começar a procurar, por exemplo, a margem de um açude, é um local bom de encontrar espécies, a margem de um rio, um local que tem umidade, é um local bom, a encosta de uma serra é um local bom, né? Então, assim, preservar-se dos cuidados necessários de segurança, né? Nunca andar sozinho, né? Às vezes as pessoas veem a gente na passarinhada e vê dois, três pessoas, né? Dizem, rapaz, vocês sempre vão juntos, tal. É por uma questão de segurança, não é bom você andar sozinho, você anda com equipamentos, né? Então, hoje, você está sozinho, você pode passar mal no meio do mato, né? De três colegas, por uma questão de segurança. Então, assim, isso é muito, muito importante, certo? E começar, né? Mesmo com a câmera que não tem um zoom muito bom, né? Que não seja uma câmera com um super zoom, mas que já dá para você iniciar esse trabalho de observação da fauna. É o início, né? Quando você se apaixona, existe um site chamado WikiAves, né? Que é a enciclopédia das aves hoje, né? Uma grande biblioteca de aves do catalogadas do Brasil, né? E onde você tem a possibilidade de postar suas fotos lá gratuitamente, e isso faz com que a gente amarre esses registros nas cidades, né? Então você vai elevando, você tem ideia, Currais Novos hoje é o município do Rio Grande do Norte com o maior número de registros fotográficos, o maior número de fotógrafos que foram tendo a curiosidade, fotografando, indo atrás das espécies, registrando essas espécies na natureza, né? Não são espécies fotografadas em gaiola, são espécies fotografadas na natureza e que vão colocando suas fotografias lá, e isso vai fazendo com que os números, digamos assim, eles aumentem ano a ano, né? Então, assim, a gente está conseguindo fazer ciência, né? É a população colaborando para a ciência, né? Porque isso é ciência, esses registros fotográficos, eles são importantes para mapeamento, para monitoramento das espécies da Caatinga. Sim, e até puxando um pouco do que você falou, Luiz, coloca aí que justamente quem coloca um animal desse em gaiola vai vender. E aves, um guia especializado de aves hoje, no Pantanal, na Mata Atlântica, ele cobra uma diária em torno de R$250 a R$500, né? Para ir mostrar aves. Ou seja, ele sabe onde tem aquela determinada espécie e o pessoal contrata ele para ir mostrar aquela espécie, para conseguir fazer o registro daquela espécie. Então, ele cobra uma diária que varia entre R$250 e R$500. É uma diária muito boa, né? Uma diária excelente. É um guia especializado, então, ou seja, você tem que se aperfeiçoar, porque você tem que conhecer as espécies, saber o hábito delas, saber onde elas ocorrem, né? Conservá-las. Né, trabalhar a questão da educação para as comunidades poderem conservar essas espécies. Então, isso é muito fantástico. Assim. É um espaço, mercado de trabalho aí. Região. E vem passar já aí na fase, justamente na perspectiva da gente conseguir educar essas crianças nas escolas, mostrar a importância de se conservar essas espécies para o futuro,
né, para que os filhos dessas crianças possam também visualizar essas espécies. Nós temos algumas espécies que são preocupantes hoje aqui na região do Seridó, como as maracanãs lá de Serro Corá, que são espécies fantásticas, belíssimas, né, que inclusive conseguimos registrar aqui agora no município de Currais Novos, né, elas passando a Serra de Santana para vir se alimentar aqui no município de Currais Novos, e essas espécies estão ameaçadas de extinção aqui na nossa região, pelo fato deles pegarem os filhotes nos ninhos, né? Então isso é um problema muito grande, né? E a gente precisa combater isso, mas para combater não adianta. O que os municípios têm que fazer é em educação ambiental. Sim, isso é fundamental, e a gente tem cada dia mais a necessidade de trabalhar com isso, e algo que até a própria Organização das Nações Unidas trabalha muito com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Através da educação a gente vai conseguir talvez mudar o mundo, né, como já diria Paulo Freire. Em relação ao Jetson, a gente já daqui a pouco temos que encerrar, para a gente poder salvar a live e ficar disponível no Instagram do Geoparque. Em relação aos equipamentos, assim, que você possa dar dicas para quem está iniciando. A gente aqui, assim, a gente utilizamos câmeras com lentes intercambiáveis, né, que são câmeras DSLR, que são câmeras que você pode trocar as lentes, mas uma câmera super zoom já ajuda, né, da Nikon, da Canon, né, aí fica a escolha do usuário, né, e do bolso também, até que os equipamentos subiram muito com essa alta do dólar, mas uma câmera super zoom já dá para você começar, um tripé, né? Não esquecer que você não vai utilizar roupas. Por exemplo, eu vou fotografar aves, vou de róseo, né, de laranja, né, cores chamativas, né, assim, evitar roupas com cores chamativas, utilizar cores mais neutras, né, na época da seca, se possível, com o cinza, na época do inverno, cores verdes, pode ser um camuflado, né, algo desse tipo. O solar é repelente, porque dependendo do local onde você vá, né, por exemplo, a Mata do Pilão, que nós tivemos fotografando no começo do ano ali em Espírito Santo, aqui no Rio Grande do Norte, na cidade de Espírito Santo, a Mata do Pilão, ela tem muito mosquito, né, a mata úmida, né, então, ou seja, você tem que usar um repelente, tem que estar de boné, tem que estar de casaco, assim, para chove bastante, a região chove bastante, então, assim, levar proteção para a câmera, né, uma capa de chuva, ou um casaco, alguma coisa que você possa proteger seus equipamentos. Então, assim, é o início. E um tripé ajuda, porque o tripé faz com que você possa não cansar tanto a mão, né, para fotografar, e fazer uma foto mais estática, né, tentar uma foto perfeita. Sim, sim. E até porque você consegue também abrir mais, por mais tempo a lente, fazer de acordo com a... O Luiz está chamando a atenção aí também para as perneiras, né, para proteger das cobras, botas, sim, sim. Perneiras, né, nós já nos deparamos, né, Tiago aí, que nós estivemos fotografando em Cruzeta, né, uma espécie fantástica que tem lá em Cruzeta, chamada Jacurutu, é a maior coruja do Brasil, né, e nós estivemos lá fotografando ela e demos de cara com uma cascavel, assim, de 1,5 metros, uma cobra enorme, fantástica, quietinha lá no canto dela, mas nós estávamos bem protegidos, não mexemos com ela, fotografamos a cobra também, né? Mas tem que se prevenir, tem que ter cuidado. De preferência, andar sempre com anti-histamínico, né? Quem tem esses problemas alérgicos já conhece esse tipo de medicação, então andar com anti-histamínico para evitar, né, algum acidente, né? Na Caatinga, então, a gente vê, né, isso muito facilmente, esses perigos naturais, mas que a gente também tem que respeitar, não é chegar lá e matar o pobre do animal, porque ele está no ambiente dele e é a gente que está checando. É importante ir com respeito também, né? E para o fotógrafo de natureza, eu acho que também é importante um trabalho prévio, né? Um conhecimento mínimo. Já as suas ações antes de ir para o campo. Né? Não é simplesmente ir, né? Por exemplo, levar água. A água é essencial. Você possa
digamos assim, se alimentar, porque você pode ter uma crise de hipoglicemia, por exemplo, né? Porque você vai andar no sol, então assim, evitar os horários mais quentes, né? Algumas espécies, por exemplo, aparecem no amanhecer cedinho, né? Começam a aparecer logo cedinho. Tem espécies, por exemplo, os falcões, os gaviões, eles aproveitam o horário depois das 9 horas da manhã, que é o horário das térmicas, né? Quando o sol começa a aquecer o solo, começam as massas de ar quente a subir. Então, o horário de você fotografar gaviões é depois das 9 horas da manhã. E você vai aliar os boas fotografias, né? Fazer bons registros, né? Sim, e pegar o conhecimento local, como o Luiz está sinalizando aí também, né? Muito importante, muito importante. Esse conhecimento com a comunidade, ele é fantástico. A comunidade dá dicas de onde você fotografar determinadas espécies, e essa interação com a comunidade, ela é educativa, porque a comunidade está acostumada, muitas vezes, a ver as pessoas irem até a comunidade para degradar, para pegar o pássaro, para caçar, e de repente a comunidade ela vê que você chegou lá apenas para bater um registro fotográfico. E a gente escuta muito isso, o cara olhar para você e dizer: rapaz, você veio aqui bater foto de um passarinho, né? Você saiu de tão longe, às vezes, para vir aqui bater foto de um passarinho. É, a gente sai muito daqui para ir na região do Lagoa dos Gatos, em Pernambuco, para fotografar uns quilômetros na região do brejo de altitude de Pernambuco, para ir fotografar beija-flor. E da mesma forma que nós vamos, tem colegas que vêm de longe para vir fotografar aqui em Currais Novos. Então, assim, essa interação com a comunidade, mostrar que ela tem que conservar essas espécies para que turistas possam vir fazer esses registros, isso é muito importante. É, e é fundamental tudo isso para o desenvolvimento do geoparque, envolver essa comunidade, como a própria Janaína está sinalizando para a gente aí, e fora que é um trabalho fundamental a fotografia, o registro de toda essa diversidade natural. É, Jetson, a gente vai ter que encerrar, porque a sua participação, aceite o convite, tá? Antes de encerrar, eu queria avisar todo mundo que segunda-feira, às 4 horas da tarde, também aqui no canal do Geoparque, a gente vai conversar com o Dilson, que é guia lá de Currais Novos, trabalha ali na região mais central do Geoparque. Ele vai conversar com o professor Marcos, que vai estar mediando. Hoje ele não pôde estar, porque está numa outra live da Sociedade de Geologia. É, e deixar o espaço para você deixar os contatos para quem quiser conhecer mais o trabalho de fotografia seu, dos seus colegas, para conhecer um pouco do Geoparque nesse momento que a gente não pode visitar pessoalmente. Pronto. Eu queria primeiro agradecer a todos os colegas, agradecer ao professor Marcos, né, esse amigo também, que hoje faz parte da região do Seridó, agradecer a ele, a Janaína, a você e a todos que se envolvem nesse projeto, que é fantástico. O Marcos tem essa capacidade de envolver as pessoas e trazer para dentro, né? E isso é um grande mérito dele. Então, assim, agradecer a todos que fazem parte do Geoparque, a todo mundo que é apaixonado por esse projeto, a Eugênio, a Tiago, a Márcio, a Felipe, a Tiago, né? A Luísa, eu vou esquecer o nome de alguém, né? A todos para o Geoparque. Lembrando que nós temos o site do Geoparque, www.geoparqueseridó.com.br, que é o site que a gente está, inclusive, reformulando, dando uma atualizada, onde a gente quer concentrar no site do Geoparque todas essas informações que vão desde a avifauna, seja um portal que possa estar todos esses conhecimentos, não só geológicos, mas tudo que faz parte do Geoparque, certo? Então, acessem o site do Geoparque, lá tem bastante informação, e a gente está atualizando o site para ficar melhor para vocês. Temos o site avesdoseridó.com.br, que a gente também está reformulando, estamos numa fase de reformulação também para colocar as espécies de aves da Caatinga e o projeto de aves que a gente trabalha aqui na região do Seridó. Então, assim, quem quiser acessar.
acessar, entra no Instagram da gente, vai ter informação. Quem quiser vir até a região do Seridó conhecer, entra em contato com a gente, tem lá os telefones de contato, entra em contato e vem fazer parte desse projeto. Esse projeto tem potencial para mudar muito a cara do meio ambiente, da economia, da sociedade. E nesse momento nós precisamos desse tipo de iniciativa, né? Então eu acho tamanha dificuldade para o nosso país, para o mundo, né? Dizem que o mundo nunca mais será o mesmo, né? É o que se fala. Mas eu digo a vocês o seguinte: as pessoas vão estar mais próximas umas das outras, as pessoas vão olhar diferente umas para as outras e vão ter um olhar, uma percepção diferente com o meio ambiente. Esse trabalho de percepção ambiental, perceber o que está em nossa volta, ele é muito importante. Não é simplesmente conservar por conservar. A gente tem que perceber o meio ambiente, perceber as pessoas, perceber que nós fazemos parte desse meio ambiente.